pessoas, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no meu canal. Bom, antes de tudo, deixe o seu like, se inscreve aqui no canal, pois ajuda muito na divulgação e no desenvolvimento todo do canal, tá bom? Então, como vocês já viram aí no título do vídeo, eu meio que fiz um look completo, tanto de capinha de celular, como bolsa, parte de cima, parte de baixo, todos da Shein. Eu acho que a única coisa que eu não comprei foi sapato, calçado, assim. Mas na próxima eu já vou ficar ligada e vou comprar. Então, vamos embora pro vídeo, que eu tô tão ansiosa, eu tava tão ansiosa pra essas coisas chegarem. Chegou agora e vamos embora, que eu tô doida pra mostrar pra vocês. Bom, a primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês, vou começar por essa capinha aqui, essa case. Eu comprei do modelo do meu celular, que é esse que estou gravando aqui, ele vem assim, ó. Do iPhone 8 Plus. Não dá pra mostrar ela no meu celular, porque eu tô gravando com ele agora, mas assim, ela é super boa, durinha. E ela não é tão pesada quanto essas cases que a gente usa, que a gente compra por aqui. Mas assim, se liga nesse detalhe. Olha que bonitinha. Ai, eu amei mesmo. Já tô doida pra usar. E ela é meio que alto relevo. Sabe? Ela não é, tipo, emborrachado, não. Não sei se vocês conseguem ver. Meio que alto relevo. Começando agora pelo acessório. O primeiro acessório, eu acho que só tem esse. Que foi um óculos que eu comprei. Esse daqui. Ah, os preços eu vou colocar tudo aqui na tela, tá? O preço que eu paguei. Ele vem nessa capinha aqui. Vem com paninho. Tá vendo? Vem esse paninho. Ó, como ela vem dentro. E se liga nesse óculos. Não é lindo, gente? Fala sério, não é lindo? Gente, eu tô apaixonada. Lindo demais, minha gente. Eu vou tirar muitas fotos. Lindo! Vou tirar muitas fotos com ele. Outra coisa que eu comprei, que eu achava que era um pouco maior. Mas eu acho que também foi culpa minha, que eu não vi lá as medidas. Que foi essa bolsa aqui. E também faz parte do look. Vou colocar o preço aí na tela. Eu achei que era maior, sabe? E é essa bolsa aqui. Tá vendo como ela vem toda amassadinha? Ela tem esse detalhezinho aqui, ó. Que eu achei super fofo. E assim, ó, o flash dela é super pequenininho, tá vendo? Ó, não abre muito, mas assim, tá vendo? Ela tem um pouco de espaço. Ela fica assim e tipo, eu já tô doida pra usar, ó. Tá vendo? Super bonita, já tô doida pra uma preta. Vou deixar o preço também aí na tela, tá bom? Bom, agora só tem duas coisas pra mostrar pra vocês. Como eu disse, eu comprei um look completo, tá? Mas antes de tudo, eu queria lembrar vocês de deixar o like. Vocês deixaram o like, se inscreva aqui no canal, pois ajuda na divulgação. Bom, a blusinha que eu comprei foi essa daqui, ó. Vou tirar do saquinho. Ela é meio que um cropped. Eu ainda não vesti nada. Essa aqui é a avessada e ela tá na moda, ó. Ela é meio que um cropped um pouco mais longo, sabe? Não é muito curto. Eu comprei no tamanho S. Achei que ia ficar pequena, assim, né? Pelo que eu tô vendo e pelo que eu vejo que ela estica, eu acho que ela vai ficar no tamanho super bom. Eu achei que ia ficar pequeno, mas pelo que eu tô vendo, eu acho que vai ficar um tamanho bom. Sobre a costura é boa, muito boa, muito bem feita. E ela é canelada, tá vendo? Se vocês conseguem ver. Canelada. E é bonita, eu tô amando ela. Ela é esse modelo avessada mesmo.
E é isso. Eu gostei bastante. Não tem nada que eu olhe assim e diga, ah, não gostei não, bonita. Amei. Tamanho S e o preço também não foi muito caro não. Então é isso. E a última coisa, né? Que assim, pelo que eu vi, eu deveria ter comprado um tamanho menor. Mas foi a única coisa que eu experimentei foi a calça. Que eu achei que não ia dar em mim, né? Porque pelo que eu tô vendo aqui, é um pouco maior do que eu achei que era. Eu deveria ter comprado um tamanho S. Eu comprei um M. Ela já veio assim, a dobradinha. Mas a pessoa pode usar ela normal. Eu vou deixar ela dobradinha mesmo, que ela ficou grande em mim. E essa calça aqui, ó. Tá vendo? Aqueles modelos bem largão. Tá vendo? Assim, eu compraria o tamanho S. Sabe? Mas eu vou usar do mesmo jeito. Dá a impressão que vai ficar bastante largo na minha cintura, mas ficou certinho. Ficou só um pouquinho folgado aqui atrás. Eu vou mostrar a vocês no corpo depois, com o look todo completo, tá? Ela tem uma costura aqui, ó, que eu achei super bonita aqui. Que dá pra ver mais quando tá no corpo. A costura é bem feita e ela é meio que também canelada, tá vendo? Aqui tá o tamanho dela, tá vendo aí? Ai, ai, eu deveria ter comprado o S. Eu não olhei os comentários, mas eu olhei depois. Mas assim, a costura super boa, super bem feita. Ela é bem gostosinha de tocar. Eu amei ela, sabe? Agora sim, talvez eu peça pro meu pai dar um ajuste aqui na cintura um pouco. Mas assim, como as calças agora hoje em dia tá na moda, né? Essas folgadinhas, eu vou tentar usar ela. Qualquer coisa, se eu não conseguir, eu peço pro meu pai dar uma costurinha nela. Aí agora eu vou vestir e vou mostrar pra vocês como ficou. Bom, vamos lá, eu vesti a roupa. Sobre a blusa, eu achei muito pequena. Eu achei que ia ficar boa, mas eu achei que ficou muito pequena mesmo. Eu achei que ela era maior, tá vendo? Eu queria que ela fosse um pouquinho assim, um pouquinho maior, mas ela, tipo, ela é bem curta. Dá até pra ver o meu top que eu tô embaixo, tá vendo? Mas assim, eu gostei dela, é um pouco transparente, como vocês podem ver. Ela é um pouco transparente, mas assim, acho que vai dar pra usar. Daqui a pouco eu boto tudo junto aqui pra vocês verem, tá? Agora eu vou mostrar a calça pra vocês. Eu vou mostrar como realmente ficou muito folgada. Ó. Realmente ficou muito folgada. Tá vendo? Ó. Então assim, ó. Eu indico vocês. Prestar atenção no modelo, dá uma olhadinha nos comentários, porque assim, ela ficou realmente folgada, tá vendo? Mas assim, bem estalha, bem bonita, gostei bastante. Só vou dar uma pedir pro meu pai dar um apertozinho na cintura, mas fora isso, tá? Tá vendo? Eu super amei. Agora eu vou botar aqui o óculos. Tipo, olha isso. O óculos ficou show de bola. Então é isso, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei. Amei todas as minhas compras. Só que me decepcionou um pouco mesmo foi a calça. Mas como a culpa não foi da Shein, foi minha. Então é algo que, né, dá pra resolver depois. Então é isso. Muito obrigada por vocês terem assistido até aqui. Obrigada pelo like que você deixou. E até o próximo vídeo. Um beijo e tchau.